Super, vieš, vole, tas lauds kauns. Toma, toma un coñaca. A foda, a foda é tudo. A foda é tudo. Se era por aqui, por este meio. Era, tinha que ser por aí. É a pessoa a ajudar nestes 2 graus. Pela engatada com uma desmagada. Depois daqui. O problema é que um gajo não sabe como é que está lá em baixo. Ficava com mais confiança naquele erro. Mas ali. Vamos dar lá, aqui é que se ela te engata ali naquela raiz, pronto a moto. Ele não fala mal. Este raiz não é pior. Tem aí esse cruzamento de jeito aí, tem uma espaço. É para ajudar.